Passamos pelo escudo. O Império vai fazer tudo o que puder para proteger essa instalação. Então só teremos uma chance. Que a Força esteja conosco. Vamos derrotar os Imperiais tomando e mantendo todas as posições marcadas. Capturem a área do alvo.
Força especial na área. Asseguramos, Doi. Entrou na batalha. Estamos assegurando o ponto áureo. Senador Palpatine está aqui. Você não é nada. Não controlamos mais a posição áurea. Tomamos o controle do posto de comando Aurex.
batalha. Wesley, assegurar. Aliado não identificado no local. Skywalker veio nos ajudar. Vader está aqui.
segurar. A primeira ordem descobriu a nossa base aqui em Ninja Fox. Tô contigo! Trouxe um destroyer estelar. Vamos mostrar que somos capazes. Protejam o terreno e vamos derrubar aquela nave. Vão! Queremos chegar na gigante nave do céu, mas antes controlar o terreno. Atacar! Tosh!
Capitão Crash. Estamos tomando erro. Kylo Ren foi visto. Cuidado. Thank you.
objetivo é capturar os postos de comando. Prontos ou não, aí vai o fim. Eu tenho um bom pressentimento. Preparem-se! Ele conhece todos os truques da primeira ordem. Se não reagirmos imediatamente. Assegurem aquelas posições. Rex Rose!
Mark, a Rey acabou de chegar. Transporte da primeira ordem a caminho. Eles começaram a embarcar tropas nos transportes. Precisamos impedi-los.
Você é muito audacioso. Como vê, meus poderes são muito superiores aos seus. Então desista. Considere isso uma lição. Um grande revés para o sul da carne. Uma recompensa fria. Me defender. Eu preciso.
heróis, vilões e uma estação de batalha tão mortal que foi construída duas vezes, atraídos pelo raio trator do destino para minha diversão. Agora a diversão vai começar. Você fez o melhor que podia. A força. Uma perda trágica para os Jedi. Você estava tentando se concentrar?
Imperador Palpatine foi derrotado. Animais ignorantes. Quanta arrogância. Até mesmo para... Não se preocupe. Sua vez chegará logo. Você é um peão. Obrigado pela paixão. Não era o que eu esperava de escolhido. Traidores fazem aflorar o que há de pior.